Bem-vindos ao projeto Lança Social. Nesse vídeo iremos aprender a fazer o nosso título eleitoral digital, que é o nosso e-título. O primeiro passo para fazer seu título eleitor digital pela internet é acessando o nosso navegador de internet, no nosso caso o Chrome, e aqui no Google você tem que pesquisar a seguinte palavra: título de eleitor. Desce um pouquinho e escolha a opção título de eleitor net. Aqui está a página do, do site do, do Tribunal Superior Eleitoral. Descendo um pouquinho aqui embaixo, você vai ver é, quais são os requisitos para poder pedir o, o seu título de eleitor digital, não é? Que é como fazer a primeira via? Vamos ler aqui esse trecho, onde está escrito aqui: ó. preparando documentação que será anexada ao requerimento, que é, tirar, é digitalizar ou tirar fotos, documento oficial de identidade, no caso, do nosso RG, comprovante de residência, pagamento de débito da justiça eleitoral, que é aquele cartãozinho que você, que você o comprovante que você votou na eleição. Também precisamos é, ter o comprovante de quitação militar, que é o reservista, né? para quem já foi dispensado. Fazer uma selfie, entendeu? Ou observações, os documentos tem que estar legíveis, sob pena de requerimento. E aqui são os formatos dos arquivos que é para poder mandar. Após você ter todos esses documentos em mãos, é, você tem que você tem que ver essa segunda parte aqui do site que ensina como fazer o requerimento, né? Para poder fazer o requerimento do do título do diretor digital. Para fazer esse, esse requerimento você tem que clicar nesse seguinte botão. Aqui embaixo iniciar seu alto atendimento à distância. Vamos clicar aqui. Quando chegar nessa parte aqui, ó, temos que escolher o nosso estado neste botão. Após isso, descemos aqui. Vamos escolher o nosso estado. No meu caso, eu estou no estado do Pará, PA. Clico na opção próximo. Depois disso, eu leio esse, essa parte bem aqui e clico na opção próximo. É, essa parte aqui, eu tenho que escolher essa primeira opção aqui. Ó, se eu tenho ou não tenho, ou não sei os meus dados do título de letor. No caso, você marcará que não tem, porque isso não tem de letor. Vai preencher os campos e, após preencher o campo, o requerimento vai ficar pronto, né? E aí você terá que aguardar o requerimento ficar pronto e o, o documento ser emitido, né? Após você preencher aquele formulário, né? Que você clicou nesse link aqui, você terá que fazer o acompanhamento do seu requerimento, né? para saber quando que seu título de leitor vai ser feito, você pode ver esse acompanhamento clicando aqui ó, acompanhar requerimento né, aqui você vai digitar o seu, você vai pesquisar por protocolo ou por dados pessoais, no caso é melhor você pesquisar por protocolo, então clique em protocolo, digite o número do protocolo que você vai obter quando você terminar aquele... de preencher aqueles campos e clique no botão próximo. Após isso você saberá se o seu documento é, foi aprovado e quando que ele chegará para você. Após ter os dados do documento em mãos, né, você poderá acessar o aplicativo do e-título. Ter os dados do seu título de eleitor eleitoral ou ter o documento em mãos, né, o documento físico. Os dados em mãos, você tem que acessar a loja de aplicativo do seu telefone e celular, no nosso caso aqui o Play Store do Google. Vamos abrir e aqui na barra de pesquisa do nosso Google Play devemos pesquisar por e título. Vem aqui e coloco e título. Após isso, vamos aguardar um pouquinho. Vamos clicar na opção instalar e vamos aguardar o download do programa. Após isso vamos clicar no botão abrir, não é, para poder abrir o aplicativo. E quando o aplicativo abrir, vamos aguardar um pouquinho para o programa poder começar a exibir e essa é a interface do, do aplicativo. Vamos clicar na opção próximo. Depois começar começar conhecer o título. Começar no título. Vamos descer aqui embaixo aqui. É, quem quiser ler os termos pode ler, fique à vontade. Desce mais um pouquinho. Marque você declara que está de acordo com as políticas e clica no botão continuar. Nessa parte aqui você deverá preencher os seus dados com os dados pessoais e dados do título, né? Vamos estar fazendo o preenchimento e já jázinho volta. Com os dados em mãos devemos estar clicando no botão entrar no é título. Se você digitou todos os dados certinhos o título de eleitor será exibido né? vamos clicar em entrar no e-título vamos aguardar um pouquinho aqui está tendo uma validação do seu dispositivo né? temos que aguardar um pouquinho essa parte aqui iremos fazer uma verificação né? é, aqui ele fez a pergunta qual é o seu local de votação no meu caso é aqui vou marcar a opção em qual bairro você mora ou morou? É aqui, o meu bairro é aqui, Nova Marabá. Qual é a sua profissão? Técnico de informática. E pronto, a validação foi concluída. Vou digitar aqui a minha senha que eu criei e clicar na opção confirmar. Vamos aguardar um pouquinho. Pronto. O título diretor digital já foi emitido. Vamos clicar aqui na opção ativar, caso apareça essa opção aqui, né que é para poder ativar a biometria. Podemos clicar na opção ativar, caso você queira a biometria ou não. E aqui está o seu documento, do seu título de diretor né? digital, com seu nome aqui no, neste campo o número do seu da sua do seu título de eleitor, dados pessoais da sua sessão, nome dos seus pais. E aqui nós temos o código QR que valida esse documento, né? Que faz com que esse documento seja autê autêntico, né? E pronto. Agora você tem a sua carteira de sua seu título de eleitor digital. Você pode levar esse documento para onde você, para onde você quiser ou na zona eleitoral. Que esse documento substitui o documento de papel.